Olá pessoal, nesse vídeo vamos mostrar uma compilação de pessoas famosas que estão casadas há muito tempo. Vamos começar com Luciano Huck e a Angélica. O casal está junto há 20 anos e tem 3 filhos. Rodrigo Faro e Vera estão juntos há 21 anos. O casal tem 3 filhas. Já César Filho e Elane estão juntos há 24 anos. O casal tem 2 filhos. Já Daniela Saraíba e Wolf estão juntos há 17 anos. O casal tem 3 filhos. Já Boninho e Ana Furtado estão juntos há 24 anos. O casal não tem filhos. Já Cássio e Lídia Brondi estão juntos há 33 anos. O casal não tem filhos. Já Tony Ramos e Lidiane estão juntos há 45 anos. O casal tem 2 filhos. Já Renato Aragão e Lilia estão casados há 33 anos. O casal tem 1 filha. Já Ivete e Daniel estão juntos há 13 anos. O casal tem 3 filhos. Já Bruno e Giovanna estão juntos há 14 anos. O casal tem 3 filhos. Cláudia Leite e Márcio estão juntos há 17 anos. O casal tem 3 filhos. Fernanda e Rodrigo estão juntos há 20 anos. O casal tem 2 filhos. Já Adriana e Vladimir estão juntos há 18 anos. O casal tem 1 filho. Já Márcio Garcia e Andréia estão juntos há 21 anos. O casal tem 3 filhos. Já Leandro e Natália estão juntos há 16 anos. O casal tem 2 filhas. Já Carla Pérez e Xande estão juntos há 23 anos. O casal tem 2 filhos. Já Glória Pires e Orlando Moraes estão juntos há 37 anos. O casal tem 3 filhos. Rosa Maria e Mauro Mendonça estão juntos há 55 anos. O casal tem 3 filhos. Já Fernanda Rodrigues e Raoni estão juntos há 15 anos. O casal tem 1 filha.